Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui para o canal e o nosso tour de hoje é aqui na Riachuelo pela seção de roupas. Deixa o seu like e se inscreva no canal se não for inscrito ainda e bora pro vídeo. Thank you.
Meus amores, esse foi o nosso tour de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada, um beijo e fiquem com Deus!